começando mais um vídeo das nossas histórias. Opa, histórias, tá caindo boné. Estamos, pra quem assistiu o vídeo anterior, estamos indo em direção à Tutóia, né? Uhum. Aqui nos pequenos Lençóis, no Maranhão. Vamos fazer um wide camp por lá. Quem tá nos acompanhando é a Valéria e o Carlos, a Loira e o Japa na estrada, nossos seguidores, agora amigos, né? Amigos de estrada. A gente já acampou juntos aqui na, aqui em Paulinho Neves, no Lagoa do Barreiro Azul, muito bonito lugar. Se você não assistiu o vídeo, assiste porque vale muito a pena. E é isso, agora a gente vai estar tá na estrada, aqui são quantos quilômetros, amor? São 30 quilômetros, mais 30 quilômetros até lá. Estrada boa, asfaltadinha, mas lá vamos fazer um wide camp, galera. Fazer um wide camp. E pretendemos comprar um camarão também. Camarão e um peixinho na brasa. Um peixe hoje à noite também. Vai ser top. E galera, pra quem não sabe, a gente tá viajando do Brasil e morando nesse carro já faz mais de 6 meses. Quando sair esse vídeo, vai fazer uns 7 meses já. E tem um delay, né, de uns 15 dias mais ou menos. É isso aí, galera. Essa é a nossa vida. Seguem nós aí no YouTube, lá no Instagram. Já deixa o like, não esquece de sempre deixar o like. Obrigado a todo mundo que sempre comenta no começo do vídeo, que dá uma briga séria nesse canal, galera. Quem é o primeiro, quem é o segundo. Mas a gente fica muito contente de ver essa interação do pessoal. Ajuda muito a gente. Isso mesmo. Aquele like, aquele comentário, compartilhar com os amigos é muito bom pra gente. Então agora, bora pra Tutóia. Pra vocês sempre passa muito rápido, mas pra nós, galera, já chegamos agora aqui em Tutóia. A gente tá a 2 quilômetros aqui do centro. A gente colocou aqui, tem um mercado, o mercado é o caminho. Que, cara, um mercadinho bem bacana aqui, um dos melhores mercados que a gente pegou na região aqui. No Maranhão, por um bom tempo, tá? Então, assim, uma rede bem grande e tal, tem bastante coisa, bastante variedade, tem peixe também e tal. Então a gente vai estar chegando ali, comprar umas coisinhas para nós fazer nosso wide camp, comprar água, camarão, vamos ver se a gente acha uma peixaria boa para pegar um camarãozinho fresquinho. Olha, já estamos chegando aqui no mercado, galera, mercadinho. Esse mercado aqui é top, só não tem muita vaga de estacionamento. Estou vendo que a gente para aqui, até uma vaguinha ali. Quero sol, quero sol. Mas aqui tem, quero sol. Deixa uma vaguinha com sol por causa da placa solar, né, galera? Aí fechou. Quem tem placa solar sempre procura um solzinho. Ó, galera, El Camino, El Camino Supermercados. Mercadinho aí top, bem grande. Vamos comprar uns negocinhos ali e depois vamos fazer o nosso wide camping. E nesse vídeo ainda não mostrei, esse é o Japa e essa é a Loira. Casal de amigos nossos aí que estão na estrada há uns 30 dias. E vamos rodar um tempinho aí junto aí. Galera, esse mercado aqui tem muita variedade, tá? Porque os outros mercadinhos um pouco menor, não tem fruta, não tem verdura, é bem complicado, tá? E aqui, como pode ver, tem bastante coisa. Então, muito show aí pra nós estar comprando aí pra fazer o nosso wide camping. Que é difícil achar um mercado assim, né? Ah, é difícil. Mas interior a gente entende, né? Mas essa rede aqui, a gente tá vendo que tem bastante aqui no Maranhão, legal. Rede bem boa mesmo. Agora a gente tá procurando uma peixaria. Aí vamos, já estamos indo em direção à praia, na verdade, porque o acesso lá para onde a gente ia acampar nos pequenos lençóis é feito pela areia da praia mesmo, galera. Então estamos chegando lá daqui a pouquinho. Primeiro vamos achar uma peixaria e a gente vai mostrando aí para vocês. E acabamos nem mostrando para vocês, mas a gente já foi no mercado que a gente achou numa peixaria aberta. Fomos no mercado e agora estamos aqui beirando a praia. Tive uma marcação ali no Wikiloc, né? Uma galera que acampou, daí achamos também no, quer dizer, no iOverlander, né? Aí no Wikiloc. É uma trilhazinha que a galera vai pelas dunas, aqui as dunas de Tutóia, e vai chegar até a praia do Arpoador, pela areia, né? Pela costeando aqui o mar. E também vou fazer o wide camp lá, então, lá nos pequenos lençóis. Um lugar bem bacana, tá, galera? Vamos lá.
já era piorzinha, tá? Também já era mais medrosa, agora tá de boa, cara. Mais ou menos. Ainda ela fala, acelera, amor, acelera. Ui, que medo. A galera, a areia aqui tá bem fofa, ó, bem fofa mesmo. Mas a marcação aqui do GPS não tem erro, que é seguindo a praia. Mas ali na frente tem uma vila, Vila Arpoador, acho que é a Praia do Arpoador também. E lá a gente vai mais ou menos obrigatório o Wikiloc, tá, galera? Porque parece que tem que passar por meio dos coqueiros, sobe umas dunazinhas e tal. Mas a gente vai estar mostrando aí pra vocês. Mas, cara, é muito massa andar assim na praia. Claro, depois tem que dar uma geral no carro, né? Tem que dar uma geral no carro porque essa maresia aí come tudo, né? Ah, vamos lá, galera. Tá de boa? Boa. Então, vamos lá. Peixinho, camarão comprado. Temos água, temos cerveja. Tá tudo certo. Hoje é feriado aqui em Tutóia também, galera. Então tá tudo perfeito. Chegamos agora aqui numa vila que se chama Arpoador. Tem bastante pousada, é bem um clima bem legal, bem legal, diferente. Uhum. Tem uns barzinhos, pousada. Barzinhos, é tipo uma vila bem legal. Eu acho que faz parte de Tutóia, porque assim tá Arpoador, Tutóia do Maranhão. É, exatamente, acho que faz parte. Uhum. E olha só, ali já tá o mar, tem uma vegetação, tem um banco de areia bem grande lá que talvez amanhã a gente voa aqui, tipo pra um mangue, né? Aham. Uhum. Mas a estrada aqui tá. Aqui agora é meio areia batida, bem tranquilo. Tá bem, né? Tranquilo, aham. Uhum. Tem umas partes de areia fofa que acho que não é qualquer carro que chegaria. Mas tô vendo a maré bem baixa. Se pegar as maré ali, quem entende de maré, eu acho que talvez consegue chegar com qualquer carro. Que até a gente viu, né? Um Kwid e um Corsa. É, lá. Tem que ver a tábua de maré mais baixa, né? Pra falar não ter com os locais, é. Não tem que passar na areia tão fofa, né? Uhum. Mas, dá pra ir mais perto do mar, né? Mas bem legal essa. Show, a vilazinha é bem legal. Tem até energia elétrica, estão vendo aqui uns postes, bacana. Pessoal, deixamos os carros aqui agora, a gente vai dar uma olhadinha aqui, ó. Cara, pensa que área legal e que trilhazinha gostosa de fazer, tá? Muito massa, eu curto essas coisas. Lugar legal fazer um ride camping. Olha só, um gramadão. Coqueiros, lugar bem bonito mesmo. A gente vai dar uma olhadinha aqui na lagoa, só pra dar uma olhada mesmo. Depois a gente deve seguir viagem lá pra ver os pequenos lençóis. Mas já dá vontade de acampar aqui também.
Pirins, onde vocês viram no drone aí. Então acompanha aí, que vamos ver se a gente consegue chegar até lá, porque lá já é de cima das dunas. Aham, mas nós vamos chegar. Vamos, olha só. Voltamos aqui um pedaço. Daqui a pouco pra sair pegar um pouco mais pra frente, porque ali tem uma duna bem grande, então não... Uhum. Ó, o cara foi por um outro lugar aqui, não por aqui ainda. Entrevista, entrevista, como é que opa, se sente subindo a primeira duna? Ah, eu taquei de pau! Vamos lá que é logo ali nosso caminho. Mais uma parte agora, mais uma pequena duna aqui. Embala, Marco Velho. Vamos lá. Uau, olha só que massa, galera. Eu não sei como é que vai estar o vento e para vocês, tá? Mas nossos carros estão lá nos coqueiros. A galera já está preparada aqui. E vamos entrar nessa lagoa aqui, galera. Olha só que top. Mas chegando aqui é só de carro 4x4, moto ou contratar uma agência, que seria a forma mais segura, né? O jeguezinho, né? Bora! Vai também. Vamos lá então, galera. Na corrida? Pera que eu tô com uma boné ainda. Na corrida, vai lá. Então, vamos pular, vamos entrar na lagoa agora. Vamos lá. They said, son, let me tell you a story. When I was young, I had dreams of glory. These mistakes seem to come like a flood. Until my days, they were done. But I don't wanna feel like wishful thinking. Pick myself up and move to the beat of my heart and my soul. Sing a song for the dreamer.
pôr do sol espetacular, galera. Muito lindo mesmo. Nossa. Tá rolando ainda, tá rolando. E pôr do sol incrível, galera. Incrível mesmo. Foi espetacular. Ainda o céu tá ficando bem bonito ainda. E já estamos começando a montar as coisas aqui. O Carlos já montou a barraca dele, mais apressadinho. O Valério tá aí montando as cadeiras, arrumando. E galera, vou montar o carro aqui, ó. A barraca, né? Cara, lugar espetacular. E o céu vai ficar colorido, olha só, galera. Que top. E ali não dá pra ver muito bem, mas é a lua. E a Tami tá lá mijando. Oi, Tami. Tá lá atrás. Estamos nos preparativos aqui, a Valéria já está separando o camarão, né, Valéria? Sim. Esse aqui é um camarão médio, a gente vai fazer ele no alho e óleo. E vai rolar um risoto também, de vou camarão. Fazer um risoto de camarão. Já estou picando as coisas aqui, cozinhando caldinho de legumes. E deu um pôr do sol muito lindo, né? Pôr do sol maravilhoso, galera. Galera, e eu e o Carlos, a gente foi pegar coco, gente. Ele tem uma escadinha dele, é telescópica. Não sei se vocês vão conseguir ver, mas tem um monte de coco. Não, tá bem escuro ali. A gente pegou 4 cocos num pé aqui. Vai ter amanhã, estamos feitos. Água de coco tem. Top. Aí, ó, agora vamos tomar um champanhe. Pode dar ali pau. Aí, ó. Vamos brindar esse wide camp, as amizades. Show de bola, galera. Esse é o... Olha só. Gente, esse aqui tá mais barato que a carne vermelha. 20 conto o quilo daquele lá. 20 quilos. Nossa, vamos fazer alho e óleo hoje. Parece é o tamanho do bichinho. Baita, bonitinho, bonitinho. Opa. Olha só. É grande. Bonito, galera. E vamos brindar mais uma vez aí. Mais um wide camping. Isso aí. Show de bola, galera. Tá vazio, isso aí, ó. Uhul. Nós é pobre, mas nós é limpinho. Nós é pobre, mas é limpinho? Show demais. Esse aqui é adesivo, vocês estão aqui, ó. E daqui a pouco vai sair o... Nossa, a comidinha, então. E já estamos aqui na função, já. Já vai ser um piquisco, né? Olha isso aí. Pisquinho, pisquinho. Sim. E a Tami tá aqui também já, fazendo o risoto. É, eu tô... Começando agora, é isso aí. Agora, uma fritadinha nos camarões. É, isso aí, meu Deus, vai ficar uma delícia. É, iluminação pra todo telado aqui. E ficou uma delícia, galera. E a Tami já tá zoidinha e tá pegando mais. Ficou bom, né? Muito bom, galera, muito nossa, gostoso. Top, top demais. E aqui é rapidinho, né? Botou ali, já tirou e já era. Muito vamos bom. Se esforçar, hein? E aqui tá saindo o risotinho, que ninguém mais não quer nem saber, né? É, pois é, eu falei pra eles, se eles não comerem o meu risoto, eu vou dar um pau neles. E o Carlos tá aí, ó, com o vinhozinho agora, né? Vamos tomar um Diablo. É Diablo. Aí é sim, hein? Aí, ó, de camarãozinho, pó pegando. E esse é o pitisco, galera. Só sofrimento. Só sofrimento. Aqui daqui pra frente, só pra trás. Aê, também quero. Show de bola, obrigado. O camarão tá excelente. Tá tudo muito bom. Tá muito bom. Amizade, né, gente? Aqui tá saindo, ó. Também foi um risotinho aí, show de bola. Galera, olha isso daqui, como ficou esse risotinho. Nossa, mãe do céu. Tá de parabéns, né? Muito bom. Tá de parabéns, a Tamizinha. Obrigada. Vamos ver se ficou bom. Se não ficou bom, a gente fala. Ah, tem que ver o sabor agora, cozinha né? Demais, mãe. Galera, ficou muito lindo. Nossa, mãe do céu. Olha isso. E o camarão que perdeu a cabeça, mas faz parte da vida, né? É, isso era. Nem todos são sobreviventes. Outro Diablo. O Diablo? Mais um vinho, vai ser lá. Vermelho, nossa, olha só o risotinho. Diablo, lá pra... E nem tudo deu pra mostrar pra vocês, galera. A gente já jantou, já tomou banho de lagoa, né? Já vimos as estrelas. E agora estamos aqui na barraquinha. Bebas. Estamos borrachos. Ai, galera. Né, Valéria? Né, Carlos? Boa noite. Boa noite. Estou lá do lado. Depois de duas garrafas de vinho. Ah? Tamo junto. Tomamos um banho de lagoa para tirar areia, né? Mas nem pouco areia ainda tem, né? Tem bastante ainda. Não é nada. Mas galera, foi uma noite incrível, um dia incrível, um dia lugar sensacional, companhias muito boas, né? E cara. Sem palavras. Sem palavras para isso que a gente está vivendo, né? Essa viagem, essas experiências que a gente está tendo. E é isso aí, galera. A viagem continua, a aventura também. A gente vê amanhã no próximo vídeo. Então, se você gostou desse vídeo aqui... Curta, comente, compartilhe. E não deixe de acompanhar as nossas histórias. Boa noite! Tamo borracho!